E aí pessoal do canal, hoje é dia 8 de fevereiro de 2024. Estamos aqui na oficina Chevro Max. Vou mostrar para vocês a máquina de troca de óleo da transmissão automática, né? Da caixa automática aí do seu carro. Então você que tem carro com câmbio automático, é só agendar aí um serviço aqui na Chevro Max pelo telefone 3671-5689. Chevro Max fica na Avenida Cônico Luiz Walter Rankit, 520, na Faixinha. Fica bem na frente do Madruguinha aqui, ó, materiais de construção. E bem próximo do Mercado Kroloff. Fica bem ali na frente também. Então você que tem carro com caixa automática, é só vir aqui na Chevro Max fazer a troca do óleo de câmbio. É isso aí pessoal, então essa aqui é a máquina troca de óleo e de câmbio automático. Acabou de chegar agora, né? E ali tá o caminhão da BG Ferramentas, vou mostrar para vocês ali. Chegou agora nesse caminhão aí da BG Ferramentas, né? Aí vou mostrar para vocês como é que é o funcionamento ali da máquina. É isso aí pessoal do canal, estamos aqui com um técnico da BG, né? Ele veio fazer a entrega e vai fazer uma demonstração. Como é que é teu nome mesmo? Rolien. Ah, esse aqui é o Rolien, até o nome dele é difícil. Tudo é difícil. Me diz uma coisa, essa máquina aqui é para fazer a troca, tá ali o nome dela, né? Uhum. Fazer a troca de óleo de câmbio. Para o cliente ter uma noção assim, de qual é a época de trocar, quantos mil quilômetros tem assim, mais ou menos? 50 mil quilômetros, né? A cada 50 mil? A cada 50 mil. Aí faz a troca? Faz a troca total daí, da óleo de câmbio e mais o filtro, né? Sim, tá. Isso aí é uma prevenção para o câmbio durar mais, para ter com assim... Com certeza. A tendência fazendo essa troca, a duração é ter muito mais tempo do que o câmbio normal. Certamente iria para durar mais de 200, 300 mil rodado, tranquilo. Mas Deus que faça sempre essa troca, né? Sim. Então tá, então ele vai fazer a demonstração para nós, a máquina já tá aqui, o rapaz ali, vermelho, Vladimir, né? Já tá engatando ali as mangueiras. E sempre a frente. E aí vou mostrar para vocês como é que funciona essa máquina aí. Alimentação. Vai ter que vir até o 10. Isso. Tá. O que acontece? Aqui tu tem um manômetro que nem de uma linha que tu pega, a linha de radiador, essas coisas. Na parte do câmbio eu desconheço pressões na parte da mecânica ali, tá? Uhum. Mas botando na linha de radiador, tu vai fazer um teste de pressão. Eu vou botar no radiador antes ali, vou botar as duas mangueiras de retorno e entrada. Tu pode deixar a máquina fechada, tá? Aqui na alimentação e o retorno, tá? E aqui fica o manômetro saindo do, vamos dizer, saindo do câmbio para passar pro radiador, só que ela tá passando por aqui. É uma consegue linha... Ver a pressão do câmbio antes de fazer a troca. Antes de tu fazer a troca, tá? Ah. E depois daí, então, tu fecha, tá? Abre o retorno e abre a alimentação. Aí é para te fazer a troca, tá? Aqui na frente nós temos uma cúpula visora da parte de saída do óleo, tá? Aqui vai ser o óleo sujo. Isso, vai sair do câmbio, vai entrar por aqui, passa na cúpula visora e vai pro reservatório, tá? Descarta aqui no lado, tá? Uhum. Essa pressão aqui é da cúpula visora pro reservatório. Mas como é um furo determinado pela fábrica, para ti não tem, vamos dizer, não tem proporção. Tu não tira nenhum dado daqui pro câmbio, entendeu? Tá? Mas daí tem uma certa pressão que está saindo para o descarte. E aqui é o nosso fluxômetro, tá? Que é onde o óleo novo vai passar, vai para a alimentação e vai para o câmbio. Tá? Aqui liga a alimentação, tá? E esse aqui só no final do processo, daí tu vai, quando tu vai descartar o óleo, tu vai usar ele. Ah, tá, eu não vou ter nunca. Eu vi umas máquinas que tem tipo uns baldinhos que o cara tira e coisa, né? Não, ela tem o reservatório aqui, tá? Sim, mas pra te tirar. É fixado ali. Isso, fixado aqui. E aqui do óleo novo, sim. Tá? Pra alimentação. Não tem nenhuma uma abertura, vamos dizer assim. Não, pra te tirar não. O descarte sai com óleo. Descarte elétrico ali, liguei e vai cuspir fora. E o óleo novo também é com bomba. Aham. A saída, o câmbio que manda pra fora. E a máquina manda o óleo para dentro daqui, tá?
Isso aí, pessoal. Então aqui tá os acessórios da máquina, né? E aqui é o óleo que vai ser trocado desse fuso, que já está sendo preparado então para fazer a troca. Então o rapaz aqui da BG já deu as informações técnicas da máquina, né? Então o Éder já está abastecendo ela. Em seguida a gente vai mostrar então o funcionamento da máquina para vocês. Se você quiser trocar o óleo de câmbio do seu carro, é só vir aqui na oficina Chevromax e agendar o seu horário. Entrando no radiador, interrompe a linha, bota a mangueira aqui, um em cada lado, e só dá a partida. Aí tu vai ver se ela vai sair do radiador aqui pela mangueira transparente. Ah tá, só para nós ver qual é o lado que ela vai. Tá. O que acontece? Se ela sair do câmbio, vai ser o descarte, vai ser nesse lado saída. Do câmbio. Isso. E a alimentação vai ser pro radiador. Se sair do radiador, vai ser o descarte pelo radiador e a entrada no câmbio. Tá certo? Quando ele falhar aqui. Ah, aí, quando eu falhar aqui, vocês vão começar a alimentar lá o câmbio. Tá? Depois vocês vão visualizar aqui, quando chegar perto dos 10 litros, você liga o alto e deixa ela terminar de abastecer. Tá? Esse é o óleo que está saindo do câmbio. Esse é o que está saindo do câmbio. Aí eu não preciso ir alimentando ao mesmo tempo, então. Quando tu trabalha. Aí, pessoal, esse é o óleo que está saindo, então, do carro. Né? Quando trabalha com um pacote, tem escura. Que fazer pelo dedo e começar a alimentar. Nunca antes, tá? Para cada carro é uma quantidade de óleo, né? E no caso, esse é um Fusion, quantos litros de óleo vai? 8,5. E mais os 20% que a gente recomenda para passar na máquina. Ah, tá. Então para cada carro é uma quantidade. Isso, com certeza. Tenta pegar bem a cor escura, senhor. É o rapaz que está nos mostrando aqui, o técnico da BG, que o óleo já está saindo bem escuro. Vou perguntar para ele aqui, no caso, o que a máquina está fazendo agora nesse momento? Na verdade, aqui ela está saindo, o câmbio do automóvel está mandando para fora. Está fazendo um método de diálise, que a gente chama. Sim. Tá? Então ela está tirando, o câmbio está tirando para fora, depois a máquina só vai abastecer com óleo. Sim. Novo. Esse óleo escuro que está saindo aqui, no caso da máquina agora, é o que está no câmbio do carro. Isso. E então, a hora que colocar o novo, vai ficar clarinho. Vai ficar bem claro. Aí vai aparecer aqui no visor. Isso. É isso aí, pessoal. Então a gente vai mostrar para vocês passo a passo aí como é feito a troca do óleo de câmbio de um carro. Que já passou, né? É isso aí, pessoal. Esse carro aqui até já passou da quilometragem de fazer a troca, né? Esse carro aqui está com 94.899 quilômetros. Então ele era para ser feito em aproximadamente de 50 a 60 mil quilômetros, né? Por isso que o óleo já está saindo mais escuro ali, segundo o técnico da BG. Qual é a sequência que está fazendo agora? Ela ainda está tirando, mas agora a máquina começou a abastecer, tá? Eu tenho o fluxômetro girando com óleo novo, tá? E aqui ainda ela vai retomar o fluxo, já retomou o fluxo e vai saindo mais o óleo ainda, né? Que sai do conversor, dessas partes de válvula, vai saindo para fora. Né? Isso aí, pessoal, aqui é o óleo novo que já está entrando, né, no sistema, e aqui ele continua saindo o óleo sujo ainda. E aí, pessoal, então o óleo já está bem avermelhado agora, como vocês podem ver aqui na imagem. Pegar um ângulo melhor. Ele está alimentando. Vou dar uma partida. E ainda está. Ainda está entrando óleo ali ainda. Já... Qual é a média de tempo que a máquina leva para fazer essa troca? Ah, para ela fazer a troca é rápido, uns 20 minutos. 20 minutos. Mas daí, para ativo, conectar tudo, daí vai uma horinha, uma hora e pouco. Daí. É mais ou menos então em torno para fazer um carro em torno de 2 a 3 horas. Isso, exatamente. Para deixar prontinho, tudo, fechar. Sim. E esse óleo depois ele tem como sair o óleo velho, né? Que sai por aqui pelo descarte. Né? Esse vidro sai dessa mangueira aqui, ó, e vai pro tambor pro caminhão recolher. O caminhão de coleta recolhe esse óleo e leva para reciclagem. Aqui parou o fluxômetro. Ela tá ligada, mas... Não, já abasteceu. Aí só vem desligar a alimentação. Isso aí, pessoal. Então foi feita a troca de óleo. Então pode desligar. Da caixa de câmbio desse fusel, tudo certinho. O óleo saiu bem preto, agora já está bem avermelhado. O óleo foi trocado, né? É, não demora muito, né? Para fazer a máquina leva em torno de 20 minutos e o tempo total para fazer o serviço de 2 a 3 horas.
isso aí, pessoal. Então foi a demonstração aí da máquina para troca de óleo de câmbio automático, né? Se você quiser fazer essa troca de óleo, é só vir aqui na oficina Chevromax, fazer o seu agendamento para fazer o serviço. E você ainda que não é inscrito no nosso canal, se inscreva aí, deixa o seu like aí para fortalecer o nosso canal, tá bom, pessoal? Então foi a demonstração de troca de óleo, com autorização aí do nosso cliente aí, foi mostrado nesse carro aí, nesse Fusion. Como fazer a troca, a gente fica sempre fechado. Sim, pessoal, agora o rapaz aqui, o Éder, mecânico aqui da oficina, tá fazendo então os acabamentos, né? E é onde é colocado as mangueiras, né? Então agora já está remontando o carro para fazer o teste de rodagem e entregar para o cliente. Quer botar num copo? Dá uma olhadinha. Só dá uma levantada na mangueira, né? Aí, pessoal, esse aí é o óleo que foi tirado do câmbio desse Fusion.